rua, em cada passarela. Decidido, corajoso, determinado, solidário e apaixonado. Viva Onestino Guimarães!
Vamos espantar os insetos que vendem a mãe o mundo inteiro, enchendo os bolsos e sujando o travesseiro. Felicidade é uma longa viagem quando a gente segue descobrindo rumos e novos caminhos. Felicidade é a linda cidade em que a gente vive produzindo muito e criando coisas. Felicidade é uma larga passagem por onde a gente entra com alegria e muitas amizades. Mas o que é a felicidade? A felicidade é uma larga passagem por onde a gente entra com alegria. Não foi o que eu
cheguei. Não, não foi, não foi, não foi o que eu quis. Do cruzamento um coquetel molotov com uma bomba de gás lacrimogêneo nasci. Em frente ao aparelho de TV e com gibi na mão cresci. Como rato de biblioteca, livros velhos e pão com ovo estudei. Entre o porre de alegria e manchetes de tragédia me formei. Do trapézio para a plateia cansei de saltar sem rede, mas resisti de tentar salvar o mundo e quebrar a cara. Cansei de organizar suicídio coletivo, de organizar suicídio coletivo. Desisti se a bandeira de cada país virou papel higiênico em um planeta infeliz. Não foi porque eu quis, não foi, não foi, não foi porque eu quis. Será a porta?
invenções e licitações. O triste fim de um grande líder. O triste fim de um grande líder. Ficou na invenção do suicídio. A gravata como corda que não aconteceu. Ele não teve coragem, pois o diário não publicou autorização de viagem. Preciso salvar meus amigos, preciso sair nas redes intergalácticas. Preciso salvar meus amigos, sair nas redes intergalácticas. Estão conectados, coitados. Estão conectados, coitados. Em TVs a cabo e na internet. Preciso salvar meus amigos, sair nas redes intergalácticas. Preciso salvar meus amigos, sair nas redes. Galácticas estão conectados, coitados. Estão conectados, coitados. E TVs a cabo e na internet. Provedores sem ética e sem caráter. Não marcam touca e soltam a malha. TVs a cabo e circuitos fechados. Não enfrento nem a bala. Estão na prisão perpétua do infinito do espaço aberto. Vivem na solitária, sem estrelas de verdade, sem banho de sol, sem chope serenata. Sem namorada natural, angustiados, dominados numa rede virtual. Preciso salvar meus amigos, caíram nas redes intergalácticas. Preciso salvar meus amigos, caíram nas redes intergalácticas. Estão conectados, pegados. Estão conectados, pegados. Em TVs a cabo e na internet. Estão conectados.
preciso salvar o Gil e o Ivo dessa tortura imensa desse suplício. Seus viciados em internet.
certeza, Nelson Rodrigues já previa uma terra impermeável à grandeza, como Paulo Francis deduzia. Uma terra impermeável à grandeza, como Paulo Francis deduzia. Mas Darcy Ribeiro concebia uma reflexão que não se perdeu. Fracassei em tudo, mas não queria estar no lugar de quem venceu. Fracassei em tudo, mas não queria estar no lugar de quem venceu. Não enganei, espermei nativos, nem trafiquei, torturei os negros. Não fiz uma nação de mortos vivos, nem iludi nordestinos, amarelos e latinos. Não fiz uma nação de mortos vivos, nem iludi nordestinos, amarelos e latinos. Se alguém em algo me enganou, e se lá fora Jecalobato pareceu, e se acaso o caráter mal desviou, e se idiota Nelson se tornou, e se acaso o caráter mal desviou, e se idiota Nelson se tornou, e se impermeável Francis ficou, e se só fracassos Darcy acumulou. Não deixarão de acertar cada qual uma parte daquela regra geral. Não deixarão de acertar cada qual uma parte daquela regra geral. Somos uma nação de assassinos, nas caravelas já estupravam meninos. Essa vocação até hoje continua contra cada um que apodrece na rua. Essa vocação até hoje continua contra cada um que apodrece na rua. Desonestos fazem e aplicam leis, Checa, Tatu se alastrou pelo país. Os idiotas são tratados como reis, impermeáveis é que mandam aqui. Os idiotas são tratados como reis, impermeáveis é que mandam aqui. Se o Guedes soubesse, talvez mudasse o golpe. Já assisti esse VHS, a fé bem é filha do nó. Nordeste, Raimundo desceu pro sul, Severino pra São Paulo, e
Ivanete do Rio, Januário pra série nós. O que seremos afinal? No Rio, João Paulo foi pra Cinelândia, Ramos pra Rio das Pedras, Tony pra Globo, Brigitte do Strip, Carlos Pop pros Arcos da Lapa e nós. O que seremos afinal? Em São Paulo, Suzuki passou no Ita, na carta na USP, Marcão na GV, Zé Júnior na Unicamp, Pedro Neto na São Francisco. E nós? O que seremos afinal? De Governador Valadares, Fred foi pra São Francisco, Sônia pra Miami, Mary pousou em Lisboa. E nós? O que seremos afinal? Jefferson foi pra New York, Ibrahim não saiu do lugar, menino na rodoviária, de Natal além cá pra Anápolis. E nós? O que seremos afinal? De Eunápolis Adão foi pra Vitória, em Bacabal Riva pegou Araguaína, de Goiânia a Eva foi pra Israel, antes de fecharem o bordel. E nós? O que seremos afinal? Em Brasília, Pereira prestou concurso, Santos caiu do dragão, Getúlio pegou AIDS no setor militar, Ângela passou no vestibular. E nós? O que seremos afinal? Ezequias virou pastor da igreja, Franquinho do pulo da torre, Gerson levou pau em três concursos, Murilo pegou o trem da alegria. E nós? O que seremos afinal? Geraldo conseguiu sua aposentadoria, do sul deles foi pra Rondônia, Nicolá pra Milão, Fukuri pra Osaka. E nós? O que seremos afinal? Engelina pra Berlim, Fabrício pra Cidade Oeste, trabalhar na loja do Coreano, ao lado do Cearense. E nós? O que seremos afinal? No norte, Graça pegou barriga, Zelão foi pro garimpo, Socorro faz ponto na 153, Cida tirou filho e dança na fronteira. E nós? O que seremos afinal? Serena bebe em Palmas, Nato sai de Macapá, tenta chegar em Cayena, eu diria pra Paris. E nós? O que seremos afinal? Mas onde chegou o morto nas águas do Oiapoque? O Mira é um artista, Alex intelectual, o Jim é um esportista, a Marie profissional. E nós? O que seremos afinal? E nós? O que seremos afinal?
fome.